dia, gente! Começando mais um vídeo por aqui. Agora são 7h30, acabei de... Tem um bravinho aqui que tá falando que não quer ir pra escola. Olha lá. Que cara de brabo. Eu não quero ir pra escola. Mas por que não? Eu não quero, eu quero voltar pra casa. Você já tá em casa. Eu quero ir em casa. E hoje não tá chovendo, mas tá bem fechado o tempo, então eu vou caminhar, vamos ver se vai dar. Já tô até pronta. Lavei roupa ontem e coloquei numa sacola que eu vou levar lá na lavanderia pra dar uma secada, porque não vai secar mesmo. E é bom que já seca, eu já dobro e guardo. E é isso. Vamos lá mais um dia, começando. E olha como que Deus, ele cuida da gente, né? Na Bíblia fala que tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus, né? E o Rafael tava indo trabalhar a pé, né? Porque tava chovendo que não dava pra ele ir de bicicleta. E a gente só tem um carro e não tinha como deixar as crianças aqui sozinhas e eles estavam dormindo. E é quase no horário que eu acordo eles, tipo, correria. Ele foi na chuva de manhã, ele foi andando na chuva. E aí eu acho que passou uma senhora que trabalha com ele, viu ele na chuva. E aí ela ofereceu se ele não queria aqui se fala boleia, né, carona? Pra ele, se ele queria e tal. E aí ele aceitou e hoje ele já foi com ela. Então Deus, ele sabe de tudo que a gente precisa, sabe? E se você ama Deus, tudo vai cooperar a favor, tá? É aquilo que eu sempre te digo, nada é no nosso tempo. Mas quando Deus está no controle, tudo começa a cooperar, né? Tudo começa a fluir, né? E Deus, ele é bom, ele tem sido bom. E então é isso, gente. Vamos lá, eu vou mostrar ali a minha sacola cheia de roupa. Olha lá, já vou colocar no carro. E aí eu levo na lavanderia depois que a gente caminhar. Olha lá o tempinho. Tá só nublado, mas diz que vai chover. E ontem foi um dia tão gostoso, a gente ficou assistindo TV até tarde, na nossa lareirinha. Foi um dia bem gostoso. A gente assistiu um filme e ficou tão quentinha a sala, mas tão quentinha, a gente dos quatro nas cobertas assistindo. E fazia tempo que a gente não fazia assim, ficou muito gostoso, foi muito bom, muito bom. E diz que amanhã vai fazer 5 graus a mínima. Então gostar? Mãe, eu não quero ir pra escola. Então amanhã vai fazer 5 graus a mínima. E aí lascou. Eu Mas não vamos lá. quero. Olha como ficou a nossa sala pós filme de ontem, né, Fê? Fala bom dia pro pessoal. O chão aqui, ó, fica tudo cheio da madeira. Olha lá. Oi? Eu queria tirar toda a coberta. Deixei. E aí hoje eu vou dar uma limpadinha. Ah, Chiu! Tira. Eu vou tirar. Hoje eu vou dar uma limpadinha aqui. E aí aqui, tá vendo que sujou tudo? Eu ganhei uma grade pra colocar aqui. Eu vou pegar ainda com uma escrita minha. Linda, maravilhosa. E aí, quando eu for lá onde ela mora, eu vou pegar. Gente, que da hora! Esse trator, ele passa cortando a grama. Que legal! Eu nunca tinha visto. Que legal! Que maneiro! Esse negócio vai cortando, ó. One day she said, write me. Aí, gente, já tô aqui, ó, no seca-seca. Tá vendo? Ainda bem que eu trouxe, porque eu falei assim, eu pensei ainda em ir pra casa. Porque lá onde eu tava caminhando tava sol. Mas olha o tempo, como já fechou de novo. Ainda bem que eu trouxe aqui. A gente tava caminhando e tava o céu, um vento muito bom pra secar a roupa. E o céu já tava ficando até azul. Mas fechou de novo. Ainda bem que eu pensei, né? Ainda bem que tava no carro já as coisas. E 20 minutinhos já tá seco. Daqui a pouco eu vou pra casa. Já tô lá. Passa rápido. Ficar 3 dias sem caminhar já faz uma falta. Pelo menos não tá chovendo. Porque ontem foi um dia corrido. Por causa da chuva, nossa. Já tem comida pra me almoçar. Eu só vou esquentar, almoçar. Então, rapidinho
Eu me ajeito hoje. Gente, eu já arrumei aqui, dei uma ajeitada, arrumei cama. Aqui tá o saquinho já tudo dobradinho, já vou guardar. E, gente, aqui ó, o edredom. Eu coloquei a capa. Olha. Ai, gente, ficou perfeito. É muito quentinho mesmo. Muito mesmo. Dá pra comprar também capa assim, né, desses polar. E aí, aquela blusa ali, meu, ficou mó cara secando. A única coisa que ela ficou um pouquinho molhada foi o gorro. Aí eu pus aqui, ó o vento que tá batendo. Vamos aproveitar. Mas vem chuva, né? Creio que vai vir. E eu vou dar uma ajeitada agora. Eu já arrumei a caminha das crianças. Abri janela, né, pra entrar um ar puro, né, um pouquinho. E eu vou... Agora eu vou dar uma limpada aqui na lareira. Vou limpar esse chão, passar uma vassoura aqui. E eu vou abrir melhor aqui a janela pra entrar um pouquinho e tirar esse cheiro. O pessoal me pergunta muito. Ah, a lenha cheira muito? Tem muito cheiro? Não, gente, é aqui. Essa parte fica com cheiro. Mas a casa, assim, em si, não. Ela fica aqui, ó. Só essa parte. Ontem foi muito gostoso a gente assistindo um filme aqui nela. Tava muito bom mesmo. Então, ó, tá vendo o chão? Eu vou ter no notebook. Vou pegar a pazinha e vou limpar tudo aqui. Gente, começou a chover. E olha a ventania que tá voando tudo. Olha. Quer fechar? Tá frio. Olha a fumacinha, com vontade de comer alguma coisa diferente. Aí eu peguei a banana. Aí eu coloquei, amassei, né? Coloquei no micro-ondas. E agora eu vou colocar um pouquinho aqui, ó, de canela. Ai, gente, vocês já fizeram isso? Ai, fica muito bom. É só amassar a banana com canela. Ó, tá vendo? Fica bem quentinho, ó. Ai, tá frio. Ai, vocês sabem, né? Minha casa é gelada. Mas lá fora tá com, ó, coisa boa. Não, lá fora tá, choveu. Tá vendo? O tempo é meio doido, né, gente? Vocês sabem. Lá o ventinho. Aí, gente, tempo doido. Que às vezes faz. Agora tá com sol. Tempinho doido. Eu vou ali no correio antes de pegar o Gu. Correndo rapidinho. Já tá quase na hora. Nossa, gente, eu tô numa briga pra conseguir ir no correio. Vou ter que ir embora, não vai dar tempo. Nossa, tá muito cheio. E só tinha um atendendo. Vou ter que deixar pra amanhã de manhã. Aí eu passo aqui rapidinho, amanhã. Vai dar 15 para 7. Não, vai dar 15 para 6 e já tá escuro. E eu tô levando o Felipe pro futebol, né, Fê? Porque aqui tem dessa não, né? Não. Se chover, não vou. Mesmo assim. Hã? Se chover, não vou mesmo assim. Todo mundo tem que ir, mesmo na chuva, não dá pra te enxergar. Né? Aham. E é assim que vai, gente. Mesmo na chuva ele vai. Aí, gente, tô fazendo aqui uma vitela cozidinha. Eu já gravei até aqui pra vocês. Eu frito cebola, alho, frito ela, né? Bastante. Aí depois eu coloco os temperinhos. Alho, orégano, essas coisinhas. Ponho água, né? Coloquei também coloral. E ponho pra cozinhar. E ela despedaça. A vitela é demais. E aqui eu já coloquei também um arroz, né? O Rafa foi com o Felipe no futebol. Então... O Rafa foi lá no futebol agora, eu busquei ele veio pra cá comer alguma coisa e foi pra lá. Ver o Felipe jogar um pouco, daqui a pouco ele traz ele, né? Aí, gente, o arrozinho com a batatinha, eu já comi toda a carne.
Não ficou tão molinha a carne? É a batatinha eu gostei. A batatinha eu Ó, gostei. é que não dá pra vocês enxergarem, mas A batatinha ficou uma delícia. Gente, agora eu tô aqui no meu edredom super quente, que a gente suou essa noite. Estou quentinho. E diz que amanhã vai ficar mais frio. Amanhã vai ser a mínima 5 graus, eu tava vendo. E vai chegando frio, gente, a minha mão vai ficando toda ressecada, sabe? Aqui, ó, no meu peito, na minha barriga, eu sou muito ressecada. E eu vai ficando seco, e aí eu tenho que ficar passando creme. E outra coisa que eu uso muito também é vaselina na minha boca direto. Vocês vão ver eu com a boca toda cheia de... toda meladinha assim. Vocês vão ver a minha boca cheia de vaselina direto. Porque eu sou muito ressecada. A minha boca para ficar vermelha, achada, é rapidinho, assada. E aí eu sempre passo. O Gu também sempre fica aqui, ó. Ó, em Provérbios 17, 22, tá? Diz assim, ó, quero ler pra vocês. A alegria faz bem à saúde. Estar sempre triste é morrer aos poucos. Eu não preciso nem falar muita coisa, né? Sabe aqueles dias difíceis, aqueles problemas difíceis que a gente passa e muitas das vezes a gente quer desistir? Ou a gente fica pra baixo, só quer ficar deitado no quarto e não quer fazer mais nada, não quer viver, não tem vontade mais pra nada? Então, saiba que a alegria faz bem à saúde, sabe? Quando você, mesmo diante das situações difíceis, se sentir alegre, se mostrar firme, né? Porque não é só alegria, mas você se sentir firme, se mostrar confiante pra passar aquela batalha, sabe? Alegre, sabe? Isso vai fazer bem pra você, até pra sua saúde, porque muitas pessoas caem de cama por causa de tristeza e acaba ficando doente, e a cada dia o problema vai se estendendo e daqui a pouco a pessoa já tá cheia de problema. Então, não deixe os problemas te deixar ferido, te deixar triste. Não, seja alegre diante das dificuldades, tá bom? E para terminar, esse versículo diz que estar sempre triste é morrer aos poucos, né? Se você ficar sempre triste, a sua vida vai ser triste. Você será triste, porque não vai ter mais sentido, né? Então, se você mesmo diante das situações difíceis estiver sorrindo, não, eu vou conseguir vencer. Se eu sou forte, você vai ser forte, sabe? E essa situação difícil não vai deixar você morrer espiritualmente. Essa situação difícil não vai deixar você, sabe, ir pro fundo do poço, é mais fácil dizer assim, né? Tipo, deixar você mal. Mas não, gente, tem situação difícil? Tem, mas tem alegria, né? Na Bíblia também fala, né? Eu já falei muitas vezes aqui que no mundo tereis aflições, contudo tenha ânimo, eu venci o mundo. A gente vai ter dias difíceis, vai ter dias mal, vai passar por momentos difíceis, vamos passar, mas tenha bom ânimo, né? Tenha alegria, viva, seja feliz, mesmo que tá difícil, sabe? Mesmo que parece que as coisas não vai pra frente, nada vai acontecer, não, só creia que Deus tem o melhor pra sua vida, e você pode ter certeza que Deus vai ter, mas você primeiro precisa confiar, você precisa crer que o melhor Ele vai fazer na sua vida, né? Fé nos faz acreditar no impossível, sabe? Que você vai sair dessa situação, sabe? E o que a gente faz, assim, pra gente ter fé, né? Como ter fé diante de um dia difícil? Porque na palavra de Deus diz lá em Romanos 10, 17, diz assim, ó. Portanto, a fé vem por ouvir a mensagem, e a mensagem vem por meio da pregação a respeito de Cristo. Tá? Então, quando você ouve a mensagem de Cristo, você lê, se alimenta da palavra dele, não tem como, gente, vai gerando uma fé, porque são versículos, coisas poderosas que vai trazer um alimento para sua vida, né? Escute pregações, coisas que vão alimentar a sua alma, o seu espírito, e vai te fazer o quê? Você ficar bem, você ficar mais confiante, porque você vai escutar aquilo e vai falar, caramba, eu posso. Na Bíblia não fala, eu posso todas as coisas. Eu posso todas as coisas. E aquilo vai te alimentando. Tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus. Eu amo a Deus, então tudo vai cooperar para o bem. Então, sabe, você vai começar, sabe? Você vai começar a ser firme. A vontade de Deus, ela é boa, ela é perfeita e agradável. Então, se eu tô aqui por a vontade de Deus, eu vou viver a boa, perfeita, agradável vontade de Deus. E é assim, gente, a gente vai se alimentando da palavra de Deus e ela vai nos gerando uma fé. É uma fé sobrenatural, porque você fala, caramba, eu posso essas coisas, eu posso. Se tá na palavra de Deus, eu posso. E aí você vai começar
mudar o seu pensamento, você vai começar a ficar mais forte. E em vez de ficar deitado numa cama, não, gente. Seja guerreiro, seja vencedor, gente. Não, não. Lembra aqui daquela semana passada que eu fiquei meia desanimada, mas orando, clamando a Deus que ele seria. Orando e clamando a Deus que meu marido conseguiria um emprego? Sim, ele conseguiu um emprego. E ele conseguiu o quê? Qual emprego? O que ele queria, entendeu? Por quê? Porque tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus. Lembra que eu falei pra vocês também? Então, gente, começam a declarar versículos da Bíblia, começam a ler a Bíblia, porque a Bíblia, gente, é um manual, é ali que tem tudo que você precisa. E, gente, se você não lê a Bíblia, você vai ficando cada vez mais fraco, porque isso aqui, pra mim, me fortalece. Eu leio a Bíblia, me fortalece. É lógico, tá no celular, mas eu tenho a minha Biblinha ali, ó, todo dia de manhã eu leio ela. Ela me fortalece nos dias difíceis e Deus, ele é bom, porque ele nos conduz ao melhor caminho. E diante disso, você pode ter certeza, sabe, que seus dias serão melhores, tá bom? Eu só queria dizer algumas coisinhas que me vêm na cabeça, mas eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Deus abençoe a sua vida e até o próximo vídeo, tá? Tchau, tchau!